Inimigo se aproximando! Acho que ele tá com medo. Vai pra cima! Me dá um estimulante, BD. Ajuda aqui, BD. Ele é meu. Olho nele. Pode ser uma cilada. Isso aí. Luta. Eu vou gostar disso. Chega de brincar. BD. Preciso de um desafio. Esse sabre não vai te salvar. Não, ainda não. Eu vou te fazer sangrar. Você só sabe correr? Não consegue acertar? A morte chegou pra você. Não cai ainda. Ah, você não vai escapar.
Era uma oferenda ao sábio enterrado aqui. Era considerada preciosa na época. Muito ferido. Confirmado. Ele tá nas últimas.